E aí, povo das teclas? Olha, eu vou gravar esse vídeo para fazer uma reclamação. Olha, muita gente liga para mim, muita gente me manda mensagem pelo WhatsApp. Professor, eu quero a partitura daquela música. Professor, eu quero a partitura daquele filme. Bom, eu adoro fazer partitura, né? É uma coisa que eu considero como sendo um dom, né? Uma dádiva de Deus. Mas que não cai do céu, sabe, gente? Quem lê partitura, quem escreve partitura, quem vive de música no Brasil, vive numa realidade muito complicada, muito difícil. É muito difícil você viver de música. Existe um músico do Borromeu Médio, né, do professor, que diz, né, o título do livro é Vida de Músico Não É Fácil. Eu até aconselho vocês a lerem esse livro. O que eu quero dizer é que cada vez que alguém pede uma partitura, sabe, a gente tem muita vontade de fazer. E a gente sabe como fazer. E é interessante que a música a gente escuta e na nossa mente, a pessoa que escreve, que lê partitura, que domina essa questão da escrita, né, da notação musical, a gente já vislumbra a partitura na tela do computador, a gente já sabe mais ou menos como é que ela vai ficar. Mas, gente, uma coisa que é muito chata, sabe, uma coisa que é muito assim, triste, é uma realidade complicada. Fazer partitura não é algo tão simples, sabe, é algo que demanda tempo. Quando a gente vai escrever uma música, a gente leva cerca de 30 minutos, uma hora, né, para a gente poder fazer o arranjo direitinho. Claro que é um trabalho que a gente faz uma única vez, é por isso que o registro em partitura é tão legal, é tão importante. Dá trabalho para fazer no início, sabe? Mas você só faz uma vez e aquilo você consegue arquivar. É por isso que hoje eu estudo arquivologia também, né, para trabalhar com acervos musicais. É um trabalho que você só faz uma vez, mas demanda tempo. Eu fico muito chateado com o pessoal que às vezes manda um pedido de partitura. Eu tenho o maior prazer de fazer, mas de graça não, gente. Fica complicado, tá certo? A gente que trabalha com isso, a gente também quer ter um retorno. É o nosso trabalho, né? A gente, quando escreve uma música, vai beneficiar quantas centenas de pessoas. E às vezes a gente cobra R$5 para fazer uma partitura, R$15 para fazer uma partitura, e as pessoas ficam, você cobra R$15 por um pedaço de papel. Poxa, mera ignorância, meu. A gente não cobra pelo papel, né? O músico, ele vai cobrar pelo trabalho que está escrito no papel, né? Pelo projeto que está ali, pela música que está escrita, certo? E eu estou falando R$5, R$15, e vai ter muita gente aí que vai se contorcer, muito professor de música, muita gente que escreve, que vai se contorcer e vai reclamar, porque R$5 numa partitura não existe. Não existe. Você entra em sites americanos aí, uma partitura é $19, né? É $17, $7. É uma coisa assim que tem um valor considerável, né? Então, repense aí, antes de você fazer um pedido de uma partitura, pense no trabalho que dá e pense no trabalho que a pessoa que está fazendo a partitura teve para aprender. O mesmo trabalho que você está tendo hoje, eu tive para aprender, né? E claro que a gente faz isso para beneficiar muita gente, mas você tem que lembrar que músico vive de música, de produção de música. Então pague a um músico, tá certo? Se você vai fazer o pedido de uma partitura, pague por ela, tá certo? Faça uma doação, cobre pelo preço, pague pelo preço que está sendo cobrado. Vale a pena, você está motivando e incentivando a pessoa que escreve. A galerinha fica falando por aí dessa questão de honestidade, né? Hoje se fala muito nisso, né? De corrupção e tal. Mas a gente, quando vai... os estudantes de música, né? As pessoas que consomem música no Brasil, elas têm muito disso, sabe? De não valorizar o trabalho do profissional que trabalha com música. Entendeu? Então, no mercado de vendas aí, de partituras, essas coisas, você encontra muita cópia, você encontra muita gente copiando o trabalho dos outros, né? Que não deixa de ser cópia, acabei de dizer isso, é uma redundância, na verdade. Então, você vê poucos músicos criando arranjos didáticos, né? Tudo que você vê é cópia da cópia, da cópia, da cópia, da cópia, e é uma cultura que não tem fim. E isso não gera, isso não agrega valor, entendeu? Eu acho que é uma cultura infeliz, né? O fato de você não pagar pelo trabalho do músico, pelo trabalho de escrita, né? A gente tem que lembrar que a música, na nossa cultura, apesar de ser encarado como algo que é entretenimento, que também é entretenimento, você tem que lembrar que a música move milhões, entendeu? E a gente que trabalha nessa área de ensino, a gente que produz
material, seja ele didático, no caso de livros de teoria, né, apostilas, ou videoaulas, né, ou partituras mesmo, ou partituras inclusive, né, a gente quer, claro, participar desse mercado, entendeu? Ou você acha que um músico vive de notas musicais, né, ou você acha que um professor de música, a pessoa que escreve, pô, você faz o pedido lá, você manda uma mensagem lá, você vê no canal do cara a partitura, acha muito legal, bonita, aí pá, manda a mensagem e faz, ah, eu quero essa partitura. Ah, você poderia perguntar assim, quanto custa essa partitura? Né? E a pessoa vai e te diz, ah, é tanto, deposita, faz a transferência. Bem, falar disso aqui no canal é uma coisa meio chata, é uma coisa meio que, não sei se é um local adequado para fazer isso, mas já que tem sido me dada essa oportunidade, por que não falar dessa cultura tão ruim, né? essa cultura que não agrega valor ao trabalho de um músico, né? Então, eu acho que assim como o arquiteto faz uma planta baixa, sei lá, uma planta elétrica, assim como alguém planeja, põe no papel, você paga para alguém, sei lá, fazer um projeto de trânsito, de, enfim, né? O músico, ele também gasta tempo. A questão é o tempo que é gasto nisso, entendeu? Gente, escrever partitura demanda um tempo, é algo prazeroso para quem faz, é algo fácil, relativamente fácil para quem faz, porque a gente domina a linguagem, então a gente consegue fazer, mas demanda tempo, demanda tempo. Quando a gente vai fazer uma partitura, a gente primeiro escuta, depois a gente vem para o instrumento, depois a gente escreve. Esse processo leva em torno de 30 minutos, né? E para a música ficar totalmente pronta, gira em torno de quê? De uma hora e meia, para você escrever e passar tudo para o computador. Tem alguns alunos aí, o pessoal vai dizer, hoje ele acordou com a macaca, né? É, brabo. Mas, de fato, é o que acontece, né? A gente quer tirar vantagem em tudo, né? E se a gente puder tirar partituras de graça na internet, ótimo, né? Bem, olha, não tem problema nenhum de você pesquisar, de você encontrar material gratuito. Problema nenhum. Eu faço isso também. Mas quando eu vou encomendar, quando eu vou usar o material de alguém, ou solicitar o serviço de alguém, como ensino, como escrita, uma licença para usar um material, obviamente a gente tem que reconhecer o trabalho daquele profissional de música, né? A gente tem que lembrar que esse cara estudou, que esse cara passou, sei lá, 2, 3, 4, 5, 10 anos fazendo cursos de música, não só um. Né? A música, a gente, como muita gente pensa, a gente acha que, a galera pensa aí que um curso de música é um cursinho de um ano e meio, e isso é ignorância também. Música é para o resto da vida, a gente estuda o tempo todo. É uma coisa que você tem que estar investindo diariamente, semana após semana, né, aprendendo coisas novas com outras pessoas e assim vai. Então, isso demanda material e demanda produção. Né? E todo mundo que produz alguma coisa escrita, ela deseja ter um retorno, ela deseja ter um reconhecimento. E se for financeiro, ótimo. Né? Se for financeiro, ótimo. Sabe por quê? Porque dá para comprar feijão, meu filho, dá para comprar carne e arroz. Dá para você sobreviver com isso, né? Mas fazemos isso, no meu caso, não só pelo dinheiro, nós fazemos por prazer, porque nós nos identificamos com isso. Então, se eu fosse olhar para as dificuldades, né, e para a falta de reconhecimento que eu enfrento, né, na internet ou na própria escola, eu já teria desistido de música há muito tempo. Porém, a esperança, né, a gente costuma acreditar nos sonhos, acreditar nas coisas, fazer acontecer, né? E tenho mantido esse trabalho, né? Mas eu tenho outra pretensão com o meu trabalho, que é conscientizar as pessoas no Brasil, na minha cultura, de que música também é uma profissão. Música, o músico é um profissional, é um trabalhador, é uma pessoa que é digna de receber pelo seu trabalho, né? Então a gente tem que mudar essa cultura de achar que músico se diverte, apenas se diverte, que músico apenas toca as musiquinhas para que outras pessoas toquem e encham a cara, ou louvem nas igrejas, né? O músico, ele precisa receber pelo trabalho que faz, certo? Ele precisa ter reconhecimento. Reflitam sobre isso, tá certo?
E da próxima vez que forem pedir algum material, partitura, lembrem-se disso. A produção desse material demanda tempo. A produção desse material demanda conhecimento. Conhecimento da tecnologia, da escrita, dos computadores, dos editores de partitura e da própria linguagem musical. E a gente que escreve partitura, a gente sempre escreve pensando em vocês, né? No pessoal que vai usar. A gente sempre tenta fazer da melhor forma possível, com os arranjos simplificados, didáticos, né? Para que as pessoas possam tocar, possam aprender. Então fica o recado aí, paz e graça. Até a próxima.